Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa penúltima partida do dia. Dessa vez aí, Vanity versus Ancientes. Trocando a ordem aqui rapidamente. Primeiro, então, o Blight da Vanity é um Manutisgo. Já tá na tela, é Manutisgo. Consegue o Vault a... Nossa senhora, cara, a partida mal começou. Calma aí, Tisgo. Partida começando a 1,5 milhão por hora. Interessante a escolha do Tisgo. Ele trouxe o Corrupt, Eruption e Pop, que são perks previsíveis. Porém, somado a isso, ele também trouxe o Call of Brine, cara. Então, o segundo Blight que a gente vê, que continua usando o Call of Brine, mesmo depois do update aí. Call of Brine, ele é praticamente nada melhor do que um Dry Kick, e mesmo assim a galera vai continuar usando a perk. Interessante a escolha. Vai aplicar então tudo nesse gen, Call of Brine, Pop e Eruption nesse gerador. E primeiro gancho muito, muito rápido na partida. Primeiro gancho do Mateuzeiras, então. Dois primeiros pontos da Vanity. O Blight é o pick da Vanity e tá muito bem na partida por enquanto, Tisgo. Tem um trigen aí na main building, consegue já achar esse gerador rapidamente. Tinha duas pessoas aí, né? E ele vai pressionar o gen, cara. Interessante, vai dar o save em troca de parar aquele gen. Já consegue o primeiro hit, então, no mano ALS. Só deu vault e ele chega no lugar, contornou a pedra. Nossa, conseguiu sair desses bumps, muito bem jogado. Primeiros dois pontos também para Ancientes, né? Pelo primeiro gerador. Nossa senhora, ele não dropou. Agora sim ele dropou. Não pulou. E agora acabou pulando. E vai acabar caindo. Muito bem jogado. Segundo gancho da partida, então. Primeiro gancho do Mano LS. E mais dois pontos para a equipe da Vanity. Tisgo jogando muito bem Chase por enquanto, né? Conseguiu encaixar duas Chases muito boas. Vai seguir agora atravessando lá para o outro lado do mapa. Ele tem um trigem em cada lado, se eu não me engano, agora. Já encontra a Ada novamente. É um dos túneis dele. Deu aquela fadigada na check. Pop, Call of Brine e Eruption novamente aplicados. E a Ada tá aí atrás da check, né, cara? Acho que o Matheuseira não tinha percebido que tinha sido visto, né? Ele tava bem longe. Nossa senhora, já tomou um tiro nessa pallet. O Tisgo vai só quebrar. Dá sua hug rapidamente. Cara, as chases do Tisgo estão muito fortes. O Vini tava aí do ladinho pra fazer esse... Nossa senhora, eu tava fazendo o Gen no ladinho, né? Já tentou o varadão ali, mano, o Tisgo. O Vini consegue o stun, aplica o blind, desapareceu. Cadê o Vini? Impossível. Cara, o Vini é um mago. Não sei o que ele fez. Desapareceu. E agora o Tisgo vai só voltar. E vai pegar o Mateuzeiras. Mateuzeiras que está indo para o seu segundo gancho. E mais dois pontos para a equipe da Vanity, cara. Eu ia comentar, né? Curiosa a decisão do Tisgo de levar para o meio do mapa do Blight. Normalmente o que a gente vê os Blights fazendo, né? É colocando os hooks nos cantos do mapa, né? Justamente para dificultar ali o Surg atravessar o mapa depois do save. Ele iria para o meio do mapa, acabou desistindo no meio do caminho, voltou, já atravessou o mapa agora depois do gancho, consegue esse primeiro hit no mano cenas fortes extremas, Bill P100. E vai aplicar o Call of Brine Eruption lá agora. Galera pode estar jogando por um Fire People, né? Ele banca novamente para o gerador. O Bill chega nessa pallet. Chega na pallet. Que aula que eu acabei de assistir. Muito clean aí a hug do Tisgo. Billzão não teve reação. Cara, que jogada do mano Tisgo. Jogou muito bem. Mais um gancho então. Primeiro do Bill. Mais dois pontos pra Vanity. Oitavo ponto já. Quatro gens ups ainda. Tá distribuindo pressão muito bem. Vai parar mais um gerador avançado. Depois do Blast Mine, né? Primeiro foi explodido. Agora sim, não esperou o cooldown Eruption, resolveu só chutar aí o quanto antes. Starta novamente os seus bumps. Billzão conseguiu dropar a pallet aí e provavelmente vai ser atonelado o Billzão. Recuperando os bumps e o Tisgo. Deu aquele mind gamezinho. Bill, nossa, senti uma maldade ali do Kravin, queria tentar fazer a boa ali pra empurrar, né? Porém, acabou não conseguindo e vai cair. Pensando no possível DS aí, o Tisgo deu aquela desbugada. Tá jogando pra dar 4 gens ups, cara. Jogando pra pressionar o mapa inteiro. Essa pallet já foi usada. Vini tomou esse hit. Mais um gerador finalizado agora pra equipe da Ancientes. Quarto ponto da Ancientes. Nossa senhora, e o Vini tomou um pre-fire ali do Tisgo. Vai acabar caindo.
era o único serve fresh da partida. Vai pro seu primeiro gancho agora e mais 2 pontos. Então o Chizu tá encaixando as chases muito bem. Tá pressionando o mapa muito, muito, muito bem, cara. 3 gens ups ainda, 5 ganchos. Ele tem um túnel, né? No Mateuzeiras. O Bill já foi levantado. Pop, Cloudrain, Eruption novamente. E fico imaginando, né, nesse estilo de jogo do Tisgo. Nossa, que pecado, cara. Ele deu de cara com o Bill e o Bill conseguiu ali sair do hit. Fico imaginando, né, como eu tava comentando, nesse estilo de jogo do Tisgo, o que o Barbecue não faria e como não ajudaria ele, né, cara? Se ele vem ali com a ideia de pressionar o mapa todo, se ele tivesse um Barbecue, auxiliaria muito aí na partida. Tentou o hit na Ada, acabou não conectando. Recupera suas bumps, lembrando que a Ada é da Ferruc, né? Nossa, o Tisgo muito rápido, o cara bumpou muito, muito rápido. Consegue essa primeira down, esse primeiro hit, na verdade, na Ada. Mais um gen foi finalizado. E agora ele precisaria derrubar e matar a Ada, né? Exatamente isso que ele faz. Vai conseguir remover então o Mateuzeira da partida. 11º ponto da Vanity, o Mateuzeira foi de arrasta pra cima e joga com 2 gens ups agora, esse é um x3. O Vini era o Deliverance, né? Então ninguém fez esse save. E tem gente em gerador, ele vai voltar agora pro gen do Bill. Com certeza o Bill tá aí nesse gen no próximo, né? Interessante, ele gastou o pop nesse gerador, não é o mais avançado, né? Tem geradores lá no outro lado do mapa sendo feitos. É aí pra lá que ele vai agora. O gerador do Rebelão já foi de base. E tem um gerador. Cara, achei que teria mais progresso esse gen. A gente tá no comecinho também. Talvez a galera da Ancient se preocupou ali em resetar, né? Jogar bem tranquilo e resetar. Por conta disso, esse gen não tá com tanto progresso. Só quebrou agora o Manutisgo. O Vini chega nessa próxima pallet. Vai só dropar. Tá tentando aplicar boa ali o Tisgo. Nossa, conseguiu, cara. Jogando demais o Tisgo. Consegue essa bala improvável aí. Gastou 4 bumps, não conseguiu. Ele acabou se estocando. E no último bump, recompensou, né? O que tinha feito anteriormente. 13º ponto já. Consegue o segundo gancho do Vini. Tem agora um segundo túnel potencial. E tem todas as perks possíveis e imagináveis de antigen pra ir atrás daquele gerador do outro lado do mapa e parar ele. Provavelmente é o Bill que tá aí, né? Já vai tomar depois do Blast Mine novamente, né? Então vai ser explodido novamente o Tisgo. Agora significa o Kalfbrain, Pop e Eruption. O Vini já foi salvo. Meu Deus do céu. Aqui acabou, senhoras e senhores. O Ford People no Vini aconteceu, porém esse catch no armário para completamente a partida. Vai ter mais uma vez aí o Kalfbrain e o Pop pro gerador. E a partida está completamente na mão do Tisgo agora. Que leitura de abrir esse armário. Jogou muito bem. 15º ponto aí pra Vanity. E o Tisgo mostrando, né, por que a Vanity picou Blight. Tá jogando demais aí, mano, Tisgo. Fazendo a boa. Galera, já fez o save da Yunjin. É lá que ele tá voltando, né? Provavelmente ele quer tirar mais um serve da partida. E é exatamente isso que ele tem que se preocupar em fazer agora, né? Não dá brecha para que mais um gerador seja finalizado. Nossa, e já consegue a down do Bill muito, muito rápido. Aí para mais um gancho, agora todo mundo está da F-Hook. Bill foi para o seu segundo gancho também. 17 pontos para Vanity. E somente 3 geradores foram finalizados. A pressão que o Tisgo está distribuindo é uma insanidade. E tem tudo pra garantir esse 4x2 gens ups, cara. Pra galera poupar um gen nessa situação, tem que jogar demais. Já foi spotada a Kate atrás da cheque. Galera fez o save, o Tisgo sabe onde tá todo mundo. Ele não viu a Kate. Ele não viu a Kate, cara. Tinha informação de todo mundo, né? Porém, acabou não percebendo que a Kate tava aí na região da cheque. Vai só meter o pé. Voltando agora para os geradores da main building. A galera provavelmente vai resetar. Ele está indo atrás desse reset. Se encontrar esse reset, a partida azeda muito. E ele encontrou o reset, cara. A Yunjin tá morta. Não vai chegar em absolutamente nada.
e o Eru puxou no gerador do Vini. Se o gerador do Vini não tiver muito avançado, que eu acho que é o caso, o Eruption vai dar uma regredida e o Pop vai chegar a tempo para parar o gerador. E se isso acontecer, o jogo só acaba. A última chance da Ancient de poupar um gerador é essa. Se não poupa agora, não poupa nunca mais. O Tisgo não foi pro Gen, cara. O Tisgo resolveu ir pro Bill. Tá arriscando tomar aquele gerador. O Billzão fazendo a boa enquanto tá o Gen do Vini. O Gen do Vini não popa, cara. Achei que tava um pouquinho mais avançado. O Gen do Vini não vai popar. Muito bem calculado aí pelo Mano Chisgo. Pegou o hit então no Bill. Vai voltar agora para aplicar né, o Pop, Call of Brine e Eruption no gerador. O Pop dele não tem mais muito tempo, ele vai preferir o hit no Vini primeiro. O Vini era o Sprinter e não usou o Pop. Tentou agachado ali o Vini, acabou não dando certo. Segue na chase. O Billzão não consegue passar para pegar esse Gen, né? E o Tisgo sabe disso e ele viu o Bill, cara. Ele viu, mas sabe que tem um tempinho. Pode comentar esses bumps e agora ele tem a informação do Bill. Vai voltar na cara do Bill. Porém, a gente precisa lembrar que o Vini era o Deliverance. Provavelmente ele é o Unbreakable e o Bill tá atrás da pedra. Já foi spotado, o Tisgo viu o sangue. E é pra lá que ele tá indo. Tá atrás da pedra e o Billzão acabou sendo encontrado. E se o Vini for Unbreakable, tem jogo ainda. O Vini é um Unbreakable, cara. O Vini é um Unbreakable, levantou. E agora, e o Tisgo não dropou, cara. O Tisgo não tá nem aí. O Tisgo não dropou, vai jogar pra matar o Bill. E agora, dependendo do que aconteça, pode rolar um escape portão. 19 pontos aí pra Vanity. Vai jogar pra fechar a hatch o Tisgo. O Vini tá na região da main building. Tem um portão na main building e um outro portão. Aonde ele tá? Tem um portão na check na main building, eu acredito. Tá chegando o Blight aí. Qual vai ser a play do Vini? Nossa, e deu pra ouvir a Kate, cara. A Kate faz muito barulho. Acabou dando pra escutar. Mas só quebrar a pallet, né? Eu tinha uma ideia que o Vini tentaria comentar aquele portão depois de um breakable. Vai descer uma leitura aí do Tisgo. Vai conseguir. Nossa senhora, não conseguiu o Sadon por muito pouco. E agora é uma questão de tempo, né? O 4K, ele vai se concretizar logo logo. O Vini pega a janela da minha build. O Tisgo tentou o hit mais lagado da história da vida dele. Agora o Vini vai acabar caindo. Nossa, ele esperou ainda pra dar um poucos. E consegue então. A última down na partida garante 4K com 2 gens ups, pontuação de 20-6 e um resultado muito bom para sua equipe. GGWP, agora né, vai do Blight da equipe Ancientes conseguir buscar esse resultado. Lembrando que é o Kira Vanity, é o dever de casa deles e começa com um pé direito aí. Nesse primeiro set, uma aula do Tisgo, né, passou muita segurança. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys, estamos de volta. Acredito que agora vai, senhoras e senhores, os servidores aparentemente normalizaram e a gente tá vendo aí o Mano Lip, então, com o seu flagelo, tá optando por trazer aí Corrupt, Eruption, Pop e o Barbecue, Double Speed padrão, né, como o Compound, ele está banido dessa edição. Com toda a certeza do mundo, todas as partidas de Blight que a gente assistir, vai ser a escolha do Double Speed. Mano Lip aí, deu os bumps pro Gens abertos, deu aquela olhadinha, acabou não encontrando ninguém. Vai voltar agora pra região do Corrupt, já encontra a Kate novamente, né? A Kate, nossa, ela pulou e consegue ali a distância suficiente por conta do Leech. Vai seguir na chase aí o Mano Lip, não pulou a pallet a Kate, muito bem jogado. Vai só puxar agora pro cantinho do mapa, Lip optou por dar aquela guivada. Vai tentar pegar essa primeira chase nos Gens abertos, né? Tinha o Rei Leão ali. Tentou o hit no Rei Leão, acabou não conectando. Vai seguir na chase do Ace agora, que é o Mano Lavarra. Lavarra tem essa pallet pra trabalhar. Tentou prefire o Leap, muito bem jogado pelo Mano Ace. Só quebrou o Leap. Esse primeiro hit aí ele vai conseguir com tranquilidade. Vai dar o M1 e tem os bumps logo a seguir, né? Mano Lavarra não dropou. Aparentemente overcam, né? Pegou muita distância.
Só quebrou então a palha tulip. E o Lavage tá meio zonado aí, né, cara? Deu aquela quenadinha, na verdade ele foi embora, ele foi pra esquerda. E o Lip não viu, vai pegar bastante distância aí o Lavarra. Conseguiu chegar na próxima pallet, tem mais uma filler, tem a cheque e tem uma primeira chase muito boa em potencial. Pode segurar um tempo bem interessante ainda. Puxou pro cantinho do mapa, vai cair num lugar muito bom. O primeiro jogador já saiu, cara. E o Lavarra fez a boa aí com essa primeira chase. Primeiros dois pontos, então, da equipe da Vanity. E lembrando, né, que o Lipzera, ele precisa garantir um 4K com 3 gens ups, cara. Com esse early game vai ser muito difícil. Começo muito, muito bom aí pra equipe da Vanity. Primeiros dois pontos pra cada uma das equipes agora, né? E o primeiro gancho, então, do Mano Ace. Vai conseguir? Não vai conseguir o hit. Pega o stun aí, Mano. Já fizeram save, mais um gerador finalizado. Ritmo de jogo aí está sendo ditado pelos sobreviventes. Lip tá voltando agora pro Mano Ace. Vai conseguir os bumps rápidos. O Ace passou nas costas dele e deu aquele fakezinho. Muito bem jogado pelo Ace. Dropou a pallet. Vai pular, pulou. E agora vai acabar caindo, né? Tava esperando ali um possível DS, um DH, perdão. E pode ser o DS, não, Lavarra. Vamos ver se vai ser o DS. Era o DS. Vai ter o DH agora pra trabalhar. Cara, o Lip tá numa situação delicadíssima. Precisa dessa down agora e ele não deu DH. Cara, vou dar uma olhadinha de curioso pra ver se ele era de fato o DH. Ele era o DH, cara. Não conseguiu usar ali o Lavarra. Talvez pensando, né, que o Lip poderia esperar esse DH. Vai agora pro seu segundo gancho da partida. Quarto ponto aí da equipe da Ancientes. E o segundo gancho do Ace. A galera vai tentar comitar esse gerador. Conseguem comitar o Gen. Sexto ponto aí da Vanity. Todo mundo vai ficar machucado. Já aconteceu o save novamente. Venderam, né, o Lavarra. Não sei se vai valer a pena. Tem que pensar no layout do mapa agora. Se tiver dois gens para cada lado, a partida está totalmente sob controle. Porém, se o Lip conseguir remover o Ace do jogo e tiver um 3 gen ainda, aí a situação da Vanity pode não ser tão favorável. Porém, ele precisa de mais um gen. A equipe da Vanity precisa de somente mais um gen popado para garantir a vitória. É exatamente isso que acontece. A Vanity garante, então, a vitória nesse primeiro set com esse oitavo ponto. O Lip precisava de dois gens ups, acabou de tomar esse quarto gen. Então, o máximo que ele pode conseguir agora é 4K um gen up. E isso não é o suficiente, né? Não era condição de vitória. Mano Ace foi de arrasta para cima, o quinto ponto da Ancientes. E agora o Mano Lip joga por saldo de pontos apenas, né? O set aí, pique da Vanity, é vitória da Vanity. Fez o dever de casa. E na sequência, teremos a Nurse, querida e amada Nurse, em Cool Tower. Lembrando, né, que a gente tem picks e bans de mapa também, né? A gente tem uma pool de 3 mapas por killer. E coincidentemente aí, né, os mapas escolhidos tanto pra Nurse quanto pro Blight foram os mesmos, né, da season passada, onde o mapa era fixo. Então são dois mapas absolutamente incríveis, né, para ambos os killers. E foram essas as escolhas dos times, né? Então Blight em Sulfo, a Nurse em Tower. E enquanto isso, o Mano Lip segue aí na chase do Mano Zubi. O Zubi consegue o stun nessa pallet curta. Vai acabar tomando esse primeiro hit, não tem muito o que fazer. Tentou ali a balançada. Lip chegou atropelando. Vai seguir na chase do Zubi. E não tem muito tempo, né, cara? Com esse layout de gens splitado, fica numa situação bem delicada. O Lip pensou nisso, já tá voltando. Encontrou a Ada lá no fundo. Consegue o bump. E vai até pegar o hit na Ada, né? Na verdade, a Ada. Nossa, que leitura do Lip. Sabia, né, que a Ada tentaria sair no timing. Conseguiu ali atrasar. E conseguiu o hit. Porém, a Ada chega nessa pallet, vai dropar ela instantaneamente, pulou novamente, vai acabar caindo, tem a informação do Uno agora no Eruption e pode jogar pelo Slug pra tentar dar uma chase muito boa no Uno, né? Se ele conseguir uma chase muito boa no Uno agora, essa partida pode se complicar pra ir pra Vanity e o Lip pode tentar conseguir garantir esse 4K. É Lich, o mano Uno, Lich Cooking Quiet, Lucky Break, né? A gente viu na primeira chase. Dropou a Briba. A Briba mais denunciou ele do que ajudou. Ele tinha perdido um pouco. Agora sim usou seu Lich. E ele busca. Nossa, que aula do Lip, cara. Conseguiu buscar, meu Deus do céu. Tá indo agora pro primeiro gancho do Mano Uno. E tá todo mundo machucado, né, cara? Tem Pop, Calf e Brian. E Pop e Eruption, perdão, pra trabalhar.
E ele ainda tem um barbecue. Se a galera tiver ali vacilando do outro lado, ele vai pegar a informação. Tá indo pro gerador. Sétimo ponto da partida. Esse gerador não está sendo feito. Talvez seja o gen da outra ponta. A galera pode estar resetando, né? E se eles estão resetando, eles estão resetando muito bem. Dentro do range do barbecue. Não estavam resetando. A Ada estava aí. O Leap acabou escorregando ali naquele totem. E por conta disso, a Ada chega nessa pallet. Ele precisa se livrar rapidamente dessa pallet. E conseguir a down dela aí. Senão a galera vai pegar em dupla no outro lado. Vai jogar com a pallet dropada aí, o Leap. Que aula. Que aula do Leap. Consegue ali garantir a down da Ada. Tem tempo pra pegar. Ele sabe que ele tem tempo. Os dois Shurves estão machucados. A galera precisa resetar. E pra sair do range do barbecue vai ser muito difícil. Tem a informação já do save. Não vi o outro sobrevivente, né? Então, primeiro gancho aí do Mano Faker. Mais dois pontos para Ancientes. E esse último gen não tá querendo sair. Leap tá conseguindo colocar a pressão de jogo suficiente ali, né, pra parar esse gen. Encontra agora o save. Tá rodando a caixa d'água, passou nas costas, o Leap escutou, cara. O Zub tentou fazer ali a POG, porém o fone do Leap tá em dia. E cara, talvez o Zub não esteja no gen. E foi encontrado, cara. A não ser que tenha aí uma play de Deliverance, a partida acabou de acabar. E era o Deliverance, mano. O Zub foi só falar. Mano, o Zub fez a boa com o Celdeli, vai conseguir o save. E nossa, e o Uno pulou no timing mais perfeito possível, imaginável. Tá voltando agora para o gerador, né? O Mano Leap tem um pop indo para trabalhar. A gente tá de pato avançado. São três surfs machucados. O Zub deu deliverance. O Faker tá broken por conta do second wind. Já já vai ficar curado. E o Manuno tá nessa região da check ainda. Deu para escutar ele atrás da check. Dá para buscar? Nossa, e ele busca, cara. Novamente o Leapzera faz a boa ali no último bump. Consegue buscar a Kate na check de novo. E tá indo agora pro seu sétimo gancho, né, cara? Sétimo gancho aí do Mano Zub. 13º ponto já. Segundo gancho da Kate. E eu acredito que esse jogo não vai sair de um gen up, mano. O Leapzera está conseguindo impor aí o ritmo de jogo depois que tirou uma pessoa da partida, né? Foi tudo diferente. Começo de jogo aí absolutamente incrível para Vanity, porém a partir do momento que o Leap tirou um Survivor, a partida freou completamente, né? O ritmo dos geradores parou. Acredito que ele tinha entrado, ele entrou na main building de fato, deu a volta por dentro. Mano, o Leap não tem pallet aí, nessa pallet foi usada pelo Zub. Mano, o Faker vai acabar caindo. Deu aquela esperadinha no DH, né? Ele não viu o DH, é importante salientar. A gente sabe, né, quem é o DH. Que era o Varra, porém o Leap não viu esse DH. Então é difícil ter essa leitura, né? E tem uma informação da pessoa no save atrás da Mild, né? Acabou ele não vendo. Ou se viu, ignorou para tentar parar o gerador primeiro. Acabou errando os bumps, né? Tinha alguém caminhando ali, ele viu a poça de sangue. Pode tentar dar pop primeiro, essa pessoa tá bem longe já. Ele vai jogar pelo pop primeiro. O Mano Uno vai jogar agora pela check, né? Ele tem um lead para usar aí na janela da check. Round 3 da Chase na check do Mano Uno. Acabou escorregando na árvore. Tentou o bump por fora. Interessante que ele não grudou para dar hug, né? Por causa da lona. Talvez agora o Uno jogue pelo Leech. É exatamente isso. Ele vai jogar pelo seu Leech. Puxando agora pro cantinho do mapa. Será que é suficiente para poupar o Gen, cara? A galera tá em dupla lá há algum tempo. Se eles pegaram o Insta, o Gen popa. O Uno caiu no cantinho. Leapzera percebeu o perigo, acabou escorregando nas árvores. Quanto tá esse gen? O gen vai popar, eu acho, cara. Eu acho que esse gen popa. A galera vai tentar se matar pelo gen. Blight tá chegando. E ele... Nossa, ele foi no gen da main building, cara. Agora que eu percebi. Ele foi pro gen da main building. E o gen que foi popado foi o gen da região da check. Que calma monstruosa da equipe da Vanity. Leap não teve a leitura. Uma leitura bem difícil, por sinal. Parecia de fato, né? Que eles estariam no gen da main building. Essa rotação aí quebrou completamente a linha de raciocínio ali do Leap. E agora a galera joga pra pelo menos dois escapes. Vai conseguir levantar o Uno. O Uno não deu recover. Agora sim do recover. Não entendi por que demorou pra levantar ele.
E agora o Uno não tem distância, né? Esse delay aí pra levantar pode ter custado caro. Nossa, o Leap acabou batendo muito tarde. Enquanto isso, o Mano Faker, o Mano Zub, perdão, já meteu o pé. E o Uno vai só cair no basement, então. Mano Zub estava def hook, não, ele tinha um gancho. Então vai totalizar aí o 10 ganchos, 3 kills, Mano Lipzera. Resultado muito bom, né? Infelizmente, para Ancientes, não foi o suficiente para garantir a vitória. Porém, de qualquer forma, resultado muito bom, né? Conseguiu pontuar bem e, importante também, conseguiu tirar bastante do saldo. Ele vai jogar para fechar a hatch primeiro, né? 300% safe. Fechou a hatch e o Faker não saiu daquele cantinho do mapa. Então, ele vai ser encontrado. A questão aqui é se ele tem ganchos, né? Não sei se ele tem ganchos. Ele não chega em lugar nenhum, cara. Talvez dropar ele no basement seja a melhor opção. O Mano Faker tem um gancho apenas, né? Então não vale a pena pra ele deixar o Faker morrer no chão de bleed out. Lip tá pensando no que faz. Deve estar conversando, né, com o seu time sobre quantos ganchos ele tem pra saber o que ele precisa fazer. E me parece que o Faker tá querendo ajudar ele, né? Indo pro base. Ele não dá o Eagle? Nossa, por muito pouco ele não deu o Eagle. Totaliza então 10 hooks, 3 kills, o Mano Leap. Primeiro set, pique da Vanity, vitória da Vanity. E agora, senhoras e senhores, vamos para Nurse in Cool Tower, pique da Ancientes, Ancientes com Master Killer, GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa terceira partida deste confronto. E menos 2 aí, então, para Ancientes por conta do erro de oferendas, cara. O Vini acabou trazendo aí a oferenda de basement, é a cutcoin, né? Então, por conta disso, o menos 2 e os survivors aí da equipe da Vanity já sabem toda a build do Mano Vini. Tá tentando começar a partida aí procurando os survivors no cantinho do mapa, na região do Corrupt. Por enquanto, ainda não encontrou ninguém. Aparentemente, a Vanity aí jogando de uma maneira bem stealth. Tá ligeiro com essa passagem, né? Pra ver se a galera já não passou. Vamos dar uma olhadinha no Survivors, né? Pra entender qual é a play aí. Acezão Stealth. Caldete começou a passar agora, juntamente com a Nia. E o Mano David já foi encontrado, então já toma esse primeiro hit rapidamente. Aparentemente aí o Uno é BL, né? Tentou usar o BL, porém tomou hit junto com o BL. Vini vai recuperar seus blinks. Deu aquela esticada. Tentou esticar. Bonitíssimo aí o body block, né, do Uno. Não tenho certeza se ele conseguiria esticar na frente desse pedaço de madeira, né? Foi no limite. E o Uno vai simplesmente cair no canto, né? Galera se preocupando bastante, né? O Uno em específico se preocupando absolutamente em cair num lugar muito bom pro seu time para conseguir tirar proveito disso, né? E é exatamente isso que ele vai fazer. Porém, o Vini tem agitation, né? Então ele consegue levar na frente da tower aí. Um gancho muito bom para ele pressionar os giradores e voltar rapidamente para esse túnel, né? Os primeiros dois pontos então da partida são para Ancientes, agora sim zero. E o primeiro gancho do Mano Uno encontra já o gerador da dupla, aparentemente, né? O save já vai ser realizado. Pop e eruption então nesse gerador. E vai voltar agora para fazer esse túnel. Alguém atrás dessa caixa? Tinha gente atrás da caixa. Quem tava ali era a Claudete. E o Vini vai só comentar a Claudete, cara. Consegue esse primeiro hit. Muito bem jogado. Recupera seu blink rapidamente. E a Claudete vai acabar caindo. O Zub jogou de delivery em cena contra o Blight. Provavelmente o time vai seguir a mesma ideia. E o Zub é o Deli novamente. Vini agora levando com o agitation lá no outro lado, né? Ele tem olha o trigen que o Vini tem. Meu Deus do céu. Trigem absurdo na região ali da check. O Trigem tá muito avançado. Ele vai ter o Eruption daqui a pouquinho, né? Se ele esperar um pouco. Acabou não esperando o Eruption. Vai aplicar só o Pop. O Pop ajuda ele, né? Regredir o gerador. Primeiro gerador finalizado. Então, primeiros dois pontos para cada um dos times, né? O quarto ponto da Ancientes, porém com menos dois fica dois. E os primeiros dois pontos, então, da Vanity. Lembrando que o Zub provavelmente é Deliverance, né? Porém, o Vini tá estacionado aí, não propriamente para acampar o Zub, mas sim para regredir o gerador, né? Tem um quadrigen muito forte na região da check. E eu não sei se a equipe da Vanity já se deu conta do layout do mapa.
Se eles não sabem desse quadrigen aí e não começarem a forçar esses gens pra ontem, a partida vai se complicar muito, cara. Galera, já tá forçando o gen no relhão. O Zub vai pular qualquer segundo gancho. E quando o Zub pular, me parece que o Vini vai jogar pelo turno do Zub. Exatamente, já bateu, o Zub deu uma estocada e ele vai jogar pelo turno do Mano Zub. O Zub voltou no timing, muito bem jogado, sentiu a maldade ali, né? O Vini segurou um pouquinho mais o Brink, o Zub puniu ele por isso. Tá metendo pé, o Zub voltou novamente, cara. O Zub com seus péfins aí. Mais imprevisível que uma marmota. Vai seguir rodando a caixa d'água. Cara, o Zub tá muito ligeiro com essas esticadas. Zub lisíssimo. Vai puxar a Chase lá pro cantinho do mapa agora. Galera, vai ter espaço pra começar a forçar o Gens. Ele deu um Sedex, né, num gerador ali. Porém, tá tudo bem, porque os geradores mais importantes vão ser finalizados. Meu Deus do céu, quase que o Chisgo tomou o Cat, cara. Se o Chisgo toma Cat ali, a partida tinha azedado demais, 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 demais. Porém, isso não aconteceu, então tá tudo sob controle por enquanto. Três gens ups aí. Mano, o Zub vai com o seu segundo gancho, porém esse segundo gancho dele em um lugar muito bom do mapa. E isso complica a vida do Vini, porque ele vai ter que parar o Gens lá do outro lado. E enquanto ele para esse Gens, a galera vai salvar o Zub. E se ele voltar insta pro Zub, o Gen vai acabar saindo. Esse Gen tá muito avançado, cara. E a Nia vai comitar. Muito bem jogado pela equipe da Vanity. E agora o Mano Vini optou por voltar lá e vai tomar Fire People, né, cara? Na verdade, tá todo mundo machucado. Então a probabilidade do Uno ser o Fire People com um Lucky Break é bem baixa, né? Na verdade, era o BL, o Uno. O oitavo ponto já da Vanity, então. Pelos quatro geradores. Mano Vini vai jogar agora novamente pelo turno do Zub. E o Zub tá ganhando muito tempo. Cara, o Zub tá muito atento às esticadas do Vini. Zub jogando lindamente. Não tá deixando o Blink encaixar nele. Saindo muito, muito bem dos Blinks. Só dropou invertido. Agora conseguiu pular. Tá jogando pelo body block. Não conseguiu o body block. E o Vini vai agora jogar pra remover ele da partida. Porém, a galera já pode estar em dupla ou até em trio no último gerador. Acredito que antes do Vini chegar lá, esse gen vai ser finalizado. Mano, o Zub então vai pro seu terceiro gancho. E o quinto ponto aí da Nocientes. A galera resetou, né? Então talvez o gen não esteja pra popar. E meu Deus, e sobrou outro gen. Meu Deus do céu, a Vanity não tirou o Trigen, cara. E agora, tranquilamente, o Vini pode jogar por um 4K um Gen Up. Deu aquela fadigada, já encontrou o Ace. Cara, a Vanity não tinha conhecimento daquele Trigen. Acabou tomando o Body Block. Ele precisa olhar. Tem um pop na mão, né? Não precisa arriscar tomar os tiradores. A Nia tá naquele Gen do relhão. Ele vai olhar o Gen do fundo agora. O Gen do fundo tava com o início ali. Pop vai acabar passando. Porém, ele tem o Dry Kick e agora esse 1x3 vai ser um teste de paciência para ambos os lados. E se o Vini jogar com maestria esse Trigen aí, ele vai conseguir 4 pontos de vida. Os Gens estão muito próximos um do outro. Os Survivors têm que dar muita brecha para tomar hit, né? Para começar a forçar esses Gens. O Ace tava jogando bem agressivo na pallet. Nossa, muito bem jogado pelo Vini. Leu aí a abertura do Chisgo. O Chisgo vai só meter o pé. O Chisgo que é fresh, né? Então não vai conseguir usar o DH, mas se tiver o DH, né? Tentou usar a Biriba, acabou não dando certo. E agora o Agitation vai ser MVP da partida. Vai levar, ele pode ir até de basement se quiser. Ele vai preferir levar nesse gancho? Vai nesse gancho mesmo. E agora tem o pop pro Gino Rilhão. Esse insta save precisa acontecer. E já aconteceu, a gente viu a animação do gancho ali, né? Então o save do Mano Chisgo acontece. Mais dois pontos aí pra Ancientes, né? E pra sair esse último gen vai ser muito difícil. Muito, muito, muito difícil. Deu de cara com a Nia ali, mano. O Faker tomou de graça passando na caixa d'água. Galera, precisa se preocupar em resetar agora. O Chisgo tá se mostrando com toda a certeza. Ele é da HDS. Não tem porque ele se mostrar dessa forma, né? O Chisgo vai dar seu DS aí com toda a certeza. Impossível. Ele não era nada. Só se mostrou de maluco então, Chisgo. E pagou caro por isso. E o Vini vai fazer o gancho dele. Só agradece o presente que a vida deu.
segundo gancho do Manutisgo. Mais 2 pontos para Ancientias. Cara, que Trigem envenenado. Tem pop novamente, né, pra zerar esse gen. Pode voltar, pode jogar pela morte do Tiso, galera, não popa o gerador. Nossa, e ele achou a informação do reset, cara, no último metro possível do dentinho. E aqui acabou, cara. Aqui é 4K um gen up, não vai ter mais o que fazer. Porém, né, a pontuação ela não vai ser de 4K um gen up, justamente por conta do erro da oferenda. Fica como um 4K 0 gens ups, né? Terminaria 18-8 caso o Vini consiga aí concretizar esse 4K. E esse 18-8, ele é complicado, né, para os Thrives. Os Thrives precisam dar um escape depois de ligar todos os gens contra uma Nurse em Tower. A partida ela pode se complicar facilmente contra uma Nurse, né? E, cara, é uma situação delicada aí para Ancientias. Porém, primeiro, o Vini precisa concretizar esse resultado, né? Tá em busca. Manutisgo já foi de arrasto para cima. Terceiro e último gancho. Décimo ponto aí da Ancientias. E agora com 2 Thrives machucados e esse Trigem, impossível ter jogo, cara. O que pode acontecer aqui é um Traumatech, é um Escape Portão ou Hatch, é um Doubt. O Gen não vai sair. O Vini precisaria permitir que os Thrives fizessem esse Gen, caso contrário, o Gen não sai, cara. E provavelmente a galera deve estar resetando, né, na região da Tower, vamos dar uma olhadinha. Exatamente, a galera tá resetando lá bem tranquila. O Vini vai começar a procurar. Resetada, Yania. E ele escutou, cara. Ele escutou instantaneamente. David tava aí na escada. A Nia se tacou da janela. E como manda o manual, o Vini vai atrás da pessoa machucada, né? É fresh a Nia. E ela também está curada, né? Então, derrubando a Nia, ele vai ter muito mais facilidade de procurar o David depois. A Nia só deu W depois de mudar a direção. Muito bem jogado pelo Faker. Vai seguir na chase aí, mano, Vini. Deu aquela botadinha, mano, Faker. Toma esse primeiro hit. Vai puxar agora lá pra região da check. Acabou tomando o body block, Vini. Só givou, porém deu de cara com o gancho. E agora deveria, né, ter mais facilidade de encontrar o David. Porém, de qualquer forma, é sempre delicado deixar o Fresh no Slug. O Vini decidiu dar o hit na Nia e continuar comitando nela, né? E agora ele precisa encontrar então o David. Aonde estaria o David? Eu chutaria que o David ele tá lá no outro canto do mapa, tentando passar para a região da check, né? O que faz sentido na minha cabeça. Vamos ver se é o caso. É exatamente lá que ele tá. E o Mano Vini já. Ih, deu pra ver um corvo descendo na esquerda. Se ele viu, acho que ele não viu. O corvo denunciou, né, a rota do David. E é exatamente esse o caminho que ele tá fazendo. Se o Vini continuar, foi pro meio do mapa. Acabou não se atentando ali ao fato do corvo. Porém, o David tá bem próximo dele, né? Ele pode até escutar o David nessa distância. E ele viu, cara. Muito bem jogado pelo Vini. Conseguiu encontrar o David. O David já vai dar o seu BL. Tá botando aquela estocadinha. Não conseguiu esticar. Enquanto isso, o Faker tá se rastejando. E a Vanity joga pra dar esse breakout, né? Manuno acabou caindo aí agora. Vai deixar o Uno no Slug pra procurar o Faker. O Faker vale mais pontos, né? O Deliverance já foi usado, o Deliverance era o Manazubi. E aonde está o Faker? O Faker tá no cantinho do mapa. E vai ser encontrado, né? Mano Vini escutou aí. Já vai encontrar, então, o Mano Faker. Muito bem jogado pelo Vini. Dificilmente ele perde, né, Uno no chão. Acabou de derrubar ele e vai concretizar esse 4K um gen up. A pontuação, né, é de 4K 0 gens ups por conta do erro, mas de qualquer forma, um ótimo resultado aí pro Vini. Buscável pro Manurse, mas um ótimo resultado de qualquer forma. Concretiza então o 4K um gen up 18-8 para Ancientias. E agora, para fazer o seu dever de casa, né, para garantir a vitória do seu pique, precisa ligar os 5 geradores e precisa garantir qualquer escape depois de ligar o Gens.
Lembrando, né, que se o Faker quiser dar Kobe agora, tá tranquilo. É só ele aceitar a morte. E tá tudo certo. O Faker vai preferir ficar de bunha no gancho, aparentemente. Não tem problema também. Tá tudo certo também. E é isso, cara. Mano Uno foi de raça pra cima. A entidade vai levar o Faker junto com ele. E o Vini garante então seu 4K. Muito bem jogado. E agora está na mão dos Turbos, senhoras e senhores, fazer a boa. A gente vai fazer um pequeno intervalo e a gente já volta com a nossa próxima partida. Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa quarta partida, quarta e última partida desse confronto, né, entre Vanity Ancientes. Mal deu para mudar a tela e a primeira round do Varra já começa com o pé direito. Tem o Agitation, optou por trazer exatamente a mesma build do Vini, que na minha humilde opinião é a melhor build para essa regra. Corrupt, Agitation, Pop e Eruption. E primeiro gancho então do Mano Mateuseiras aí no meio do mapa. Primeiros dois pontos da equipe da Vanity. Lembrando, né, que o Varra ele precisa garantir aí, o 4K com um gen up para pegar a vitória nesse set e garantir o 2-0 para sua equipe. 4K com 0 gen ups, empata o set e a Vanity ganha por 1-0, né, por conta do confronto de Blight. E aí sim, se Ancientes garantir todos os geradores e qualquer escape, aí a partida termina como um empate, né? Cada time vence o seu pick. Mano Varra vai jogar pelo túnel já, não conseguiu esticar o suficiente para chegar ali no Mano Mateuseira. Segue na chase, o Mateuseira está no cantinho do mapa, né? Não tem recurso algum. Tá tentando fazer um milagre ali, acabou caindo, né? Não tinha muito o que fazer. Tava numa região ali totalmente aberta, no cantinho, e vai para o seu segundo gancho. Caiu num lugar muito bom, né? Porém o Agitation faz a boa e o Agitation vai levar ele novamente para o meio do mapa. Segundo gancho do Mano Mateuseiras, quarto ponto da equipe da Vanity. E o primeiro girador ainda não saiu, agora foi só falar, cara. Primeiros dois pontos, o Blast Mine fez a boa. Agora sim ele vai conseguir sacar o Pop e o Eruption nesse girador. Voltando agora para taxar ali o gancho, né? Já pegou a informação do Vini lá no outro lado, ele tá forçando o gen trigen. Talvez exista um Ford People aí pronto pra ser usado. O Vini tá puxando o agro. Mateuseiras aparentemente Camara, cara, a vida dele não tá descendo. Era Camara, Mateuseiras, e o Ford People é o Bill, então o Bill vai jogar pra dar esse Ford People. Tem duas pessoas forçando geradores, né, próximas do gancho, justamente pra puxar o agro. E é exatamente isso que eles têm que fazer. Dá um motivo, né, pra Nurse sair de perto do gancho. Novamente ali no gerador, aí um Jin. O Vini tá no outro gen. Deu pra ver o... ele não viu o Bill atrás da árvore. Deu pra ver de novo, ele não viu o Bill. Agora ele viu, não é possível. Agora ele viu o Bill. Bill tá de cara ali pra ele. Billzão tá agressivando agora. Pra esse save. Tomou o hit, vai ter que trocar. Só bateu. Nossa, ele conseguiu hit na um Jin sem querer. E agora deve esperar o Mateuseiras... mudou de direção drasticamente. Não entendi porquê. E vai acabar caindo, cara. Cara, ele, Mateuseiras conseguiu alguma distância, né? Por conta do hit errado. Mas acabou voltando pra cima da Nurse. E vai acabar morrendo. Então, terceiro e último gancho do Mano Mateuseiras. Removido da partida com 4 gen ups. Quinto ponto da Vanity. E a Yundin, nossa senhora, a Yundin tomou a esticada. Mais um gerador finalizado. Quarto ponto aí da Ancientes. E a partida tá bem complicada, cara. São 3 gens ups, um serve a menos. Um no gancho, um machucado. Agora vai ter que resetar ainda. Porém, o Vini tem seu DL estacado, né? Esse DL pode ser muito importante nesse 1x3, dependendo do que aconteça. Ele tem 3 gen ainda na região da main building. Save já aconteceu, tinha gente na tower. É aí que vai ser usado o pop, então.
Mano, Varra aí jogando muito bem, passando muita segurança, né, por enquanto. Consegue jogar ali até pro 4K1 Gen Up com esse Trigen, né? Porém, ele tem tempo ainda para sair do jogo com tranquilidade. Agora a equipe da Ancientes botou Vini pro jogo, né, com o Deli, e a galera vai stealthar para esse reset. Consegue o primeiro hit, belo blink do Varra. Jogando muito bem, cara. Conseguindo acertar suas chases aí. Mano, Vini só deu W. Cara, Manito Varra tá jogando demais aí de enfermeira. Confesso que nunca tinha visto ele jogando de Nurse. E tô me surpreendendo, cara. Conseguindo encaixar chases muito boas. Já pegou a informação aí do Mano Bill. Vai colocar aí na frente da main building. Pessoa que tava aí já meteu o pé, é o Billzão, né? Vini já deu seu dele, vai meter o pé daí. Mano, Varra deveria usar o pop na main build, né? Pra ter controle total da situação. Dependendo se ele vai tomar uma chase, ele pode arriscar perder o seu Trigen e a partida pode se complicar. Decidiu usar o pop no Gen do Rei Leão, né? O Bill deve pegar o Gen da main build novamente. Nossa senhora, deu de cara ali com o LS. Tava dentro da LT. Puxando agora a Chase pro meio do mapa. Nossa senhora, o Varra tá com a arma nele. Segue rodando a caixa d'água. E tomou a esticada, cara. Manito Varra confiantíssimo aí nos seus blinks. Vai agora fazer o seu primeiro gancho. Na verdade, o Manito. É o segundo gancho do LS, se não me engano, né? É o segundo gancho já do Manito LS. Do Mano LS, perdão. O Vini também já tomou um gancho. 11 pontos aí já para a equipe da Vanity. E por enquanto ainda não saiu do 3 Gens Ups. Galera da Ancientes precisa poupar esses 3 Gens ainda conseguir um escape. A situação começa a se complicar seriamente. O save já foi feito, tá todo mundo machucado. Encontra agora o Vini aí na pedra. Vai provavelmente comentar a chase no Vini. O Vini era o sprint, consegue sair desse hit. Nossa, ele acabou brincando ali na reta da parede, né? Aí no blink acabou não passando. Agora vai esticar o blink lá pro outro lado. O Vini pegou muita distância. Vai atravessar o mapa. Isso é importantíssimo aí para que a equipe da Ancientes consiga poupar o gerador. O Vini tá tirando ali a parede. Mais um gerador finalizado. O gerador da main building foi poupado, né? Sexto ponto, então. Não tomou esse esticado, Vini. Muito bem jogado. Vai cair mais longe ainda. Será que é o suficiente para mais um gerador poupar? Mano, o Vini vai se segurando como pode. Tentou dar o body block, acabou não conseguindo. E vai pro seu segundo gancho também. Segundo gancho então aí do Mano Vini. Mais 2 pontos pra Vanity. 13º ponto. E cara, será que é o suficiente para poupar mais um gerador? O LS pode estar forçando o Gen da região na cheque. É para lá que o Manito tá indo olhar. O gerador tá avançado, mas não tá tão avançado assim, né? A ponto de popar. Vai tomar o pop, vai tomar o eruption e a partida freia novamente. O insta-save já aconteceu. Pessoa que estava aí estava machucada. E conseguiu negar a info muito bem. Vamos dar uma olhadinha, né, para saber aonde está esse surdo. Tá se curando aí no cantinho do mapa, então, com seu medkit. O Vini tá stealth, o Kravin tá no gerador ali do canto do mapa com o seu Bill PC. E é pra lá que o Manito vai, na verdade é o outro Gen, né, que o Bill tá. Ele vai olhar primeiro esse, não vai ter ninguém aí, e agora ele deve ir pro Gen do Bill. E o Bill tava na esquerda, ele viu. O Billzão tá morto aí, cara. Nossa, não entendi absolutamente nada que aconteceu. O Bill tá vivo, é só o que importa para ele. Vai continuar aí na sua chase, tentar ganhar o máximo de tempo possível. São 2 gens ups ainda, dropar a deriva ali. E conseguiu ganhar 50-50, muito bem jogado pelo Billzão.
segue na Chase, comunito. Vai aplicar aquele Walk Nurse agora. E agora consegue a down. Talvez seja o suficiente, né, cara? Se a galera pegou em dupla lá, talvez seja sim o suficiente pra popar aquele gerador. E aí falta um gen só, né? Eles precisam popar os dois. Talvez esse um gen pop agora. Primeiro hook do Bill. Agora, mais 2 pontos pra Vanity. E quanto está aquele gerador? Ah, parece não se importar aquele gen. O gen vai popar logo logo e o Vini também tem um gen avançado, cara. A situação pode estar mais preocupante do que o Varra imagina. O gen da esquerda vai acabar popando. Na verdade, o gen da direita, né? Perdão, vai acabar popando. E o Varra vai parar o gen do Rei Leão, troca disso. Porém, quando esse gen popar, ele vai ter info. O Vini precisa agressivar agora o save. Não tomou, importantíssimo o LS não ter caído nesse exato segundo. O Vini consegue voltar pro save. Tem gen avançado. Lich aí, por parte do LS. Nossa senhora, tomou esse tiro. Agora o Varra vai voltar pro Hulk. O Vini consegue fazer o save. Consegue sair do hit. Porém, o Vini tá completamente vendido na dead zone. Bill precisaria levantar urgentemente o LS para tentar poupar o Gen no Rei Leão. O Eruption fez a boa naquele Gen. Nossa senhora, o que aconteceu? O Vini segue rodando a árvore como se não houvesse amanhã. Vai acabar caindo agora. E o Vini vai ser removido da partida, né, cara? Removido da partida. Mais um ponto aí para Vanity. E será que o Bill tá no Gen? Bill ainda não levantou no LS. Levantando agora então o LS. E o Varra vai jogar pelo pop então nesse gerador. Esse gerador tava bem avançado, né? Porém ele deu pop, depois tomou o Eruption, então regrediu bastante. E agora para tirar os pontos necessários, teria que ser ou um bleed out do Bill, ou para ganhar um escape do Bill, cara. Acredito que com um escape do Bill seja a vitória nesse 1 up. Ou na verdade acho que é empate também, não sei dizer, vamos ver o que vai acontecer, depois a gente faz as contas. Manito vai só aplicar o Eruption em todos os geradores possíveis e imagináveis. A galera deve jogar para resetar. Tem um Corvo que cresceu na direita, isso indica, né, que eles estão ali na esquerda da main building. Resetando, muito provavelmente o reset é lá. Exatamente, o reset é na esquerda da main building. O Manito Varra provavelmente não viu o Corvo. E agora tá fazendo, né, a rota ali do reset. E vai encontrar, cara. Meu Deus, ele tá no lado dos Reeves, ele não escutou. Foi no momento que eles terminaram de resetar. Foi lá a tower. Nossa, que sorte, Dancientes. Não foram encontrados. E agora existe um universo onde eles vão tentar poupar esse gen de alguma forma, cara. Uma situação bem difícil aí. Porém, é a única play deles, né? Talvez colocar o Ayundin pro jogo enquanto o Bill esconde também seja uma jogada. Para tentar forçar ali um bleed out para um escape do Bill. Se o Bill se mostrar de começo, né? Dificilmente o Varra vai tentar deslugar o Bill, né? Ele sabe que com a morte do Bill tá garantida a vitória. E é exatamente isso que acontece. O ALS vem pra jogo. Já foi encontrado. Não seria horrível, né, pra Ancientes que o ALS caísse. Contanto que eles dessem um jeito de conseguir esse escape do Bill. O ALS vai pro chão. E cadê o Bill, cara? O Varra só pegou. Não tá nem aí pra nada. Será que tem informação nos portões aí, Manito? Deve ter informação nos portões. Tá indo pra hatch. O Bill... Cara, o portão tá muito longe. Ele vai fechar insta? Fechou insta. O Bill começa a abrir e eu acho que não dá tempo da Nurse chegar. Eu acho que o Bill consegue esse escape. E aí a gente vai ter que fazer a conta pra entender o que aconteceu. São 8 pontos para os Ancientes, né? Eles poparam mais um gerador. E o Bill vai conseguir esse escape, cara. Então, 10 ganchos aí com 3 kills, 1 gen up, GGWP.
A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta com a nossa próxima partida. Vou deixar aqui na tela para vocês.